Salve, salve, galera, estou aí para mais um vídeo. E galera, nesse vídeo agora, que é um vídeo muito ótimo, galera, para mim, na moral, muito bom pro meu coração, muito bom para minha mãe, muito bom pro meu pai, muito bem para minha namorada, muito bem para minha família e para vocês, né, que seguem meu canal aí, tá ligado? E que, devido ao acontecimento, aconteceu uma parada muito trágica aqui na minha parada, galera, que foi roubada, tá ligado? Foi no dia 25 de setembro. Minha parada foi roubada, tá ligado? Foi muito triste mesmo, tá ligado? Só de falar nesse assunto já me deixa meio triste, mas esquece o que passou, bola pra frente, tá ligado? Então, nesse vídeo de hoje aqui, como havia prometido pra galera aí, eu ia mostrar como que a minha volta, tá ligado? A minha volta do Feira Game. Primeiro eu vou começar mostrando logo. Esquece o que passou e bola pra frente, né? Aqui, galera, ó, vou filmar daqui, que aqui é a entrada. Pera aí, vou mostrar aqui pra galera que não sabe, ó. Aqui é a entrada, depois vou mostrar a frente da minha loja aí, mas hoje é só aqui dentro. Aqui é meu balcão, tô até com um desenho aqui, galera, pra colocar aqui, ó. Ver se segue ver aí. Acho que não dá pra ver, não. É um desenho que depois eu vou fazer filmando aí, vou colocar esse desenho em algum lugar aqui. Aqui é meu balcão. Aqui é a minha... meus joguinhos que eu tenho, tá ligado? São esses aqui, ó, quem quiser doar jogo pra mim, ó, pode doar, pode mandar pra mim jogo que não usa. Eu aceito, mano. Controle também, se tiver controle que não tem conceito, fala, vou dar esse controle aqui pra alguém, doa pra mim, galera. Vou deixar aí qualquer coisa pra mandar aí que eu aceito, que eu tô precisando muito de ajuda mesmo, tá ligado? Mas esquece aí. Aqui uma plaquinha aqui, ó. Coloquei aqui, ó. Que a inveja vire dinheiro, amém. A minha namorada colocou isso. E aqui, as minhas duas MP aqui, ó. Fiz esse H1 aqui, ó. Que X1 feio, mano. Eu queria fazer X1, galera, mas eu não consegui fazer certinho, tá ligado? Porque o pincel deu uma borrada, tá ligado? O pincel deu uma borrada, assim, eu... tentei consertar, mas é uma merda. Eu vou tentar melhorar esse aqui, tá ligado? Ficou horrível. Aqui embaixo aqui o símbolo nuclear, né, galera? Porque eu sou fã de Call of Duty. Então, porra, eu fiz o nuclear. Falei, ah, não, vou fazer esse desenho aqui. Ah, aqui, ó, vamos virar a câmera aqui. Aqui é uma geladeira. Porque aqui, ó, vende chup-chup, né, velho? Que a galera querendo sair, que tem um chup-chup aqui dentro aqui. Uma água gelada. Aqui um PS3. Eu tô com 3 PS3, tá? Vou deixar bem claro. Aqui tem um 3 PS3. Eu tinha 4 antes, agora só tem um 3. Um aqui, ó, cadeira aqui já pro primeiro jogador. Aqui, outra televisão aqui e um Play 3 aqui pra outro jogador. E aqui também, aqui ó, uma cadeira aqui pra outro jogador. Aqui também tinha televisão no passado, agora não tem mais. Vou virar a câmera aqui, né? Aqui o modo zombies, aqui os desenhos que eu fiz. Já mostrei já sobre esses desenhos. Olha que visão, galera. Essa visão que eu gostei, ó. Essa visão aqui, quando eu olho assim, eu falo assim, porra, ficou massa minha paradinha. E lá dentro já tem outro nuclear, ó. Repara pra você ver. Ó, dois nuclear, vou virar a câmera aqui, ó. Dois nuclear e duas MP45, tá ligado? Caralho, até eu, quando vou gravar, eu não olho para o visor da câmera, eu olho pra tela, tá ligado? Acho que eu tenho essa mania de vez em quando, ficar olhando pra tela, mas tem que olhar pra câmera pra ficar bem massa. Parece que tá olhando pra vocês mesmo. Aqui o Crash. Esse jogo aqui é muito doido, mano. Jogo top, jogo estressante, mas um jogo bom. Vou entrar pra sala dos PS4, né, galera? Só tenho, como eu tenho, ó, duas MP45, eu tenho dois nucleares aqui. Eu tenho dois Play 4. Eu tinha 4 Play 4, galera. 4 televisão, sala bolada. Eu fiz até o vídeo mostrando a minha sala de jogos aqui. Agora eu só tenho 2, mano. Tá de boa. Agradeço a Deus, mano. Eu vou agradecer a Deus. Obrigado, velho. Obrigado, na moral. E aqui, ó. Ó, aqui, ó. Aqui é um, galera, o cara joga aqui. Com Play 4 aqui, ó. Uma televisão. Aqui eu coloquei a caixa da Umanex, galera. Porque, porra, eu tenho 4 bancadas aqui, ó. Aqui tá o Play 4. Dois controles aqui, ó. Dois controles. Um de jogar Call of Duty. Esse aqui não serve pra jogar Call of Duty, galera. Esse aqui tá... esse controle aqui, ó, ele tá meio danificado, tá ligado? Não dá pra jogar Call of Duty. Como é o esquema? Ele fica parando, dando, sei lá. Aí, eu uso esse aqui, ó. O que eu uso pra jogar aqui, ó. Eu uso esse controle aqui. E, galera, meus fones, os meus fones, né? É naqueles fones boladão, não, tá ligado? Por causa disso que às vezes eu tô gravando live, né? O meu desempenho sai ruim. Eu não mato bem. Por quê? Nas lives que eu faço, nos vídeos, olha o fone que eu uso. O fone do Play 4 original, tá ligado, ó. Só de um lado. Eu gravo assim, ó. Aí eu falo, ué, o bagulho tá doido mesmo. Se tentar bala, come, caralho. E aqui outro Play 4, galera, ó. É da Apple ainda esse Play 4. É da Apple, mano. Eu não sabia que existia Play 4 da Apple, ó. O cara vendeu, colocou um Apple aqui. Esse controle aqui tá bom. Tá filé, dá pra jogar. E aqui, ó, eu tinha outra televisão aqui, ó. Você pode ver que tem até o suporte aqui, tá ligado? De outras televisões que tinha. E tinha Play 4 aqui, ó. Pra não ficar tão vazio, o que que eu fiz? Eu coloquei essa caixa aqui, ó.
essa caixa aqui dá uma anexa aqui da minha MP45 pra ficar, tipo, encher o lugar, né, velho? Porque, né, esqueceu o que passou. E aquela lâmpada ali, tá vendo aquela luz ali atrás ali de mim? Aquela luz ali não tinha, a luz era ali na gambiarra que tinha aqui, ó. Tinha uma gambiarra aqui, e a luz ali, as conexão. Não sei por que, galera, dá muito fio. Não sei, só se você, pra não dar tanto fio assim, ó, olha que gambiarrada. Olha que gambiarrada, galera, não sei, ó. Pra tirar esses fios, o que eu tinha que fazer? Ah, fazer igual o canduíte, igual é energia de casa, fiar tudo nesse canduíte. Mas não, deixa a gambiarra deu, o negócio é funcionando, o bagulho é doido, mano. Aqui é minha salinha, ó, minha salinha era uma sala aqui antes, galera. Essa sala aqui era da minha casa, o que eu fiz? Minha mãe fez, minha mãe doou pra mim, tá ligado? Porque no começo eu não tinha essa parte aqui, eu fiz até vídeo mostrando como é que eu fiz aqui. Tem até vídeo, ainda bem que tem tudo registrado, galera. Era uma sala, então é, deixa eu ver, mostrando aqui. Acho que eu tenho nada mais pra mostrar não, velho. E agradecer, né, velho, também é aos 960 inscritos que eu vi no canal aí. Muito obrigado mesmo, tô muito feliz por vocês aí. Espero que você tá vendo esse vídeo goste, tá ligado? Pode comentar à vontade aí. E galera, é bola pra frente, mano, bola pra frente, esquece o que passou. E galera, sempre eu vou estar atualizando, tá ligado? Sempre eu vou estar atualizando. O que que eu trazer de mudança aqui pra Feira Game? É, não... Caralho, tem uma porra aqui na minha boca, que porra é essa, velho? É baba, eu acho, é baba. Eu acabei de acordar, galera. Joguei acho que até umas meia-noite ontem. Acordei babando, velho. Sabe, porra aí. Ah, tô até com o headset aqui, ó. Mas é isso aí, galera. Sempre vou estar trazendo um vídeo assim, tá ligado? Mostrando aqui, ó. As minhas caixas aqui, tudo certinho. Play 4. Tá a responsa, galera? Tá a responsa? Eu achei a responsa, velho. Ó, vou dar uma virada aqui, ó, de novo. Vou dar um giro aqui em 360 graus. Vou dar um giro aqui devagarzinho, pra vocês verem. Caralho. Tá a responsa. Tá a resposta, o chão xadrez, do jeito do meu sonho, do jeito que eu sonhei, eu fiz o chão, galera, porque bem antes, quando eu trabalhava de ajudante de pedreiro, tá ligado, aí eu saí do emprego, peguei, foi 5 mil em dinheiro, aí o que que eu fiz, eu tava querendo comprar um carro, eu falei, ah não, vou comprar carro não, aí eu tive sonho, eu pedi a Deus pra mostrar, né, o que que eu tinha que fazer com aquele dinheiro, pá, aí eu tive sonho, a galera jogando videogame e eu sendo dono da loja, e a loja com esse chão aqui, tá ligado? No meu sonho, era xadrez. Pô, o que que eu fiz? Pô, vai ser xadrez. Você pode ver que aqui, ó. Ó, tá vendo esse chão aqui? Como não é, ó. Eu fiz depois, ó. Não é xadrez, não. Esse lado aqui, ó. Esse lado aqui é xadrez. Tá vendo? Foi do jeito do meu sonho. E, porra, eu tô muito feliz mesmo, galera. Mesmo que aconteceu aquelas coisas, eu tô muito feliz mesmo. Vocês aí ver esse vídeo, gostar aí, ó, deixar aquele like, se inscrever no canal se não é inscrito, tá ligado? Porque eu sempre vou estar trazendo atualizações da minha vida, né, galera? Igual o Play 4, um Play 5, não lança atualização, minha vida vai ser assim, sempre vou estar atualizando. Se eu comprar mais um Play 4, eu vou trazer pro canal. Se eu comprar mais uma televisão, vou ver se, ah, comprei mais uma televisão, vou comprar mais um Play 4, vou trazer também, tá ligado? Ah, eu comprei mais uma MP45, trago pro canal. Se eu comprar mais um ventilador, vou colocar um ventilador de teto aqui, vou trazer pro canal. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês gostou do vídeo, para não deixar o vídeo tão grande. Se gostou, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, se inscreve no canal e falou, galera. Valeu, obrigado aos 960. Tamo aí, junto. Valeu, fui.